Bom, gente, antes de mais nada, depois eu vou deixar um card aqui com um vídeo do Slow sobre a origem da Páscoa, ok? A minha intenção aqui é mostrar para vocês como se calcula a Páscoa de uma maneira simples e botando aqui de graça para vocês uma tabelinha, já com a Páscoa calculada para vários anos. O que eu vou mostrar é como se chega a essa tabela, tá bom? Inclusive ensinando como se calcular o resto de uma divisão pela calculadora. Coisa que muita gente não vai lembrar como é que é no método antigo, tá bom? Vamos em frente então, gente. Então, gente, o que eu vou ensinar para vocês primeiro é calcular o resto de uma divisão utilizando uma calculadora. Isso serve para qualquer divisão. Vou usar um exemplo aqui. É porque muita gente talvez não lembre como é que se faz uma divisão do modo antigo para achar o resto, né? Então, vamos ver como se calcula 216 por 11... E você vai achar na calculadora o resultado 19,6363634. Mas qual seria o resto dessa divisão feito pelo modo antigo? Aí você faz o seguinte. Você pega essa parte inteira do número decimal que foi o resultado e multiplica por 11. 19 vezes 11, 209. Aí você pega esse 209 e subtrai do 216, que era a primeira parte do número. Tá, que era o ano, né, o número lá que vocês queriam calcular, dividir por 11. O resultado dessa divisão é 6. Agora vocês guardem esse número com vocês, 6, que somado mais 1 vai ser o número dourado. Agora vamos calcular a data da Páscoa. Corresponde a uma data específica nessa tabelinha aqui, que eu vou deixar de presente para vocês. A Páscoa será celebrada no domingo seguinte à data encontrada na tabela, caso a data que vocês encontrarem não seja um domingo. Tá? A Páscoa, nesse caso, vai ser o domingo da semana seguinte. Por exemplo, vamos achar a Páscoa do ano 2020. Então, 2020 dividido por 19 é igual a 106, com o resto 6. 6 mais 1, 7, é o número dourado. Consultando a tabelinha, chega-se a 8 de abril. No caso, vai ser o domingo seguinte. Porque a data da Páscoa em 2020 vai ser no dia 12 de abril, já que o dia 8 é uma quarta-feira. É uma das formas de calcular a data da Páscoa. Existem várias formas, mas muito complicadas. Então, eu escolhi esse modo para dar uma ideia para vocês como se calcula, tá bom? A tabelinha fica para vocês de presente. E também como se calcula esse número dourado aí para encontrar a data correta da Páscoa. Muito obrigado. Deixem um like. Inscrevam-se no canal. Compartilhem e até o próximo vídeo e tchau, tchau.